A quem tenho no céu senão a ti, e na terra nada mais desejo além de estar junto a ti. O meu corpo e meu coração poderão fraquejar, mas Deus é a força do meu coração e a minha herança para sempre. Salmos 73, 25 a 26. É você, você quem ganhou meu coração, me pegou em seus braços, me confortou como amigo, seu amor me cercou desde o início. Nunca quero estar separado de você, jamais. Whom have I in heaven but you? And earth has nothing I desire besides you. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion. Forever. Cause it's you, you who have won my heart. You've taken me into your arms. You comforted me like a apart from you.